Quem lembra? Se me entregou, doa, se sem precedentes, se por ti me amou. Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. E é nesse clima nostálgico, revivendo aí as músicas de RBD, que eu sei que vocês adoram quando eu coloco as musiquinhas aí no começo, que eu venho anunciar mais uma RBD Party promovida pela 1007, que quem me acompanha sabe, é a balada que mora no meu coração. Eu vivo por lá, realmente, toda semana quase eu estou por lá. Então, como da outra vez eu anunciei pra vocês um dia antes e algumas pessoas falaram pra eu tentar avisar um pouco antecipadamente pra conseguirem ir, hoje eu estou vindo avisar 2 dias antes. É. Gente, eu não consigo avisar com tanta antecedência porque a festa eles soltam logo no início da semana. Então eu tive segunda e terça pra gravar, só que estava uma correria, não deu tempo. Mas hoje estou aqui, quarta-feira, vocês têm 2 dias para se programarem para essa festa que promete ser do babado, igual foi nas edições anteriores. Eu passarei todas as informações aqui da festa para vocês e eu espero muito que vocês consigam ir pra gente se conhecer, pra gente se abraçar, tirar foto e, claro, curtir muito o RBD, que é o que vai rolar por lá. Então, seguinte, a festa RBD Party acontecerá, como eu já disse, na balada 1007, que fica localizada na Rua Augusta, super fácil acesso, tranquilinho, e eu tenho certeza que vocês vão amar. E também será uma balada que ficará no coração de vocês e vocês vão estar batendo cartão lá toda semana. Então vou ler aqui a descrição da festa pra vocês estarem a par, ó. Muito RBD tocando pra você reviver o passado como nunca, quem não ama. RG-RBD pros 100 primeiros, olha que nostalgia, gente. Lembram daqueles RGs? Pois é, as 100 primeiras pessoas que entrarem na festa receberão um RG do RBD. Chuva de balões como da última temporada. Decoração do Elite Way School, sério, eles arrasam na decoração. Tem uns posters gigantes lá dos personagens, né, dos nossos integrantes do coração. Então é muito legal. Anuário da escola, prepare-se para sair no livro. Então várias fotinhos para nós. E shot RBD para quem arrasar no pole dance. Então esse shot RBD, eles não falam aqui do que é, mas eles sempre arrasam nos drinks, então podem confiar. Eu vou deixar o primeiro link da descrição aqui pra vocês, que é o link do evento. Por quê? Quem confirmar a presença até sexta-feira às 9 horas, entra pra lista bônus. O que é essa lista bônus, ó? A lista bônus, então, vai te dar um descontinho na hora de entrar. Então, ó, é R$25 até meia-noite, R$30 após meia-noite e R$80 consumação. Você paga R$80 e consome os R$80 bebendo altas doses lá dentro. Ou, caso vocês não tenham confirmado presença no evento e dê a louca em vocês pra vocês quererem ir na sexta-feira, só que já passou das 9, vocês pagam R$40 a noite toda, entrando em qualquer horário, ou os R$80 de consumação. Deu pra entender? Se não deu, gente, eu vou deixar aqui no box de informações, entra lá no evento direitinho que vai estar toda a descrição bonitinha pra vocês, dá pra vocês pedirem música lá pelos comentários do evento, enfim. Gente, por favor, tentem ir, eu tô tentando arrastar comigo os integrantes do Renovación pra darem o ar da graça lá na balada, tirarem fotos, a gente vai dançar muito, nós vamos cantar muito. Então, quem for maior de 18, infelizmente é balada, então o público aí menor de 18 anos não consegue entrar, mas quem for maior, tentem comparecer pra me ver, pra gente se abraçar e cantar e dançar muito RBD, beleza? Então o vídeo foi esse, bem rapidinho, mas no último vídeo que eu postei, eu disse que eu mandaria beijo pros 10 primeiros que fossem lá no canal do Renovación, se inscrevessem e comentassem no último vídeo. Como eu sou muito boazinha, eu fui lá agora, antes de gravar, e peguei o restante dos nomes. Então eu vou mandar beijo pra todo mundo que foi lá comentar. Piper Bomb 360, Yasmin Pacheco, Matheus Pereira, Wallace Silva, DJU Melo, Lulinha Ferraz, Stephanie Souza, Jéssica Gomes, Gabriel Frizeira,
Vai Maria Clara, Letícia Santana, Tawane Gomes, Kedin, Wesley Henrique, a Cris, que tá com o perfil Maite Diva, Beatriz Ramos, Vicky Lohane e Ingrid Kelly. Vocês têm uns nomes chiques, né, gente? Um super beijo pra vocês, obrigada por acompanharem o meu trabalho e obrigada por terem ido lá no perfil do Renovacion pra dar uma bisbilhotada, se inscreverem, porque agora eu e Renovacion, amor, uma relação que, assim, ninguém separa mais. Então, muitos beijos pra vocês e obrigada pelo carinho. Então é isso, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado, que vocês consigam comparecer à festa, beleza? Um super beijo a cada um de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!